gente linda desse YouTube. Bora testar hoje maquiagens diferentes e baratinhas da Shopee. Eu tenho isso aqui, gente, já tem um tempo. Algumas coisas são recentes, outras não, mas enfim, o importante é que são diferentes e eu amo produtos diferentes. Vou começar testando o produto dessa marca aqui, ó, que é a marca Xixi. Sim, gente, esse é o nome da marca. Mas é uma marca bem conhecida e bem famosinha lá, porque eles têm produtos muito fofos e com bastante funcionalidades legais e diferentes. Primeiro, é essa sombra aqui, ó, que é uma mini sombrinha na cor 5. Vou deixar aqui pra vocês printarem, mas de qualquer forma eu tô deixando os links dos produtos pra vocês na descrição. E olha que coisa linda! Ela é uma sombra, gente, furta-cor? Acho que é furta-cor. Olha! Não, não é furta-cor não, é uma coisa sereia. É furta-cor, né? Enfim, vou passar aqui. Olha isso, meu Deus! Por cima de outra sombra, eu vou fazer o teste também. Fica lindo. Não, sozinha. Ai, eu gosto disso aqui. Tem dias que eu não tô inspirada pra fazer uma make elaborada. Ultimamente eu tô assim, muito. Eu gosto de simplesmente pegar e tacar o produto no rosto, não é gostoso? Ai, amiga, vamos testar isso aqui. Só taca no rosto assim, olha. Nossa, que linda! É uma sombra bem fácil de aplicar com o dedo. Vou esfumar aqui com um pincel. Gente, essa base que eu tô usando, eu fiz vídeo dela. É o novo lançamento da Candice Berenice. Que a base... Acordei assim. Gente, a base é super resistente. Eu achei que ficou a coisa mais linda no meu rosto. Olha quem fala que eu tô de base. Eu nem deveria ter selado com pó, né? Eu selei com pó, ela ficou bem sequinha. Mas olha isso. Tô chocada. Muito linda. Olha que fofo. É bem sereiudo, né? Gostaram? Eu vou deixar o outro olho porque tem outras coisas pra gente testar. Gostei dessa daqui. Dá pra usar como iluminador, mas vou passar depois. Vamos pra boca? Tenho esse produto aqui que é um gloss, Lip Gloss Magic. Ele tá dizendo que é mágico. Olha esse embalagem, ainda tem uma rosa aqui dentro. Que fofura. Parece um perfume, né? Já deu pra ver que ele vai ficar rosa na minha boca. Dá pra ver pela tampa aqui, ó. Aqueles que pigmentam. Minha boca tá precisando de uma hidratação. Isso aqui não é gloss, não. Isso aqui é óleo. Lip oil. Você passa, ó. Como já tá ficando rosa. É muito rápido. Olha essa cor de boca. Eu acho que quanto mais tempo fica, mais ele vai pigmentando. Nossa, a sensação de hidratação é gostoso. Só tem que trocar esse lip gloss aqui por um lip oil, porque isso aqui não é gloss nem a pau. Ele é bem molinho de óleo, assim, eu acho que vai sair rápido da boca, sabe? Vai ficar só a cor. Acho que essa é a intenção deles, né? Que lindo! Deixa ele agindo aqui enquanto isso. Eu amei esse tom. Nossa, tá ficando cada vez mais escuro. Eu amo esse negócio. Eu tenho aqui um kit de 3 sombras em glitter. E são sombras líquidas, né? Olha que bonitinha a embalagem. Nossa, tá entrando na minha boca. Pera aí. Tô sentindo, olha, que parece que passei manteiga. É da marca Hero Range. Hero Range. Olha! Ai, a Gabrielinha, que ama glitter, está muito feliz com esses produtos. Eu vou passar este aqui branquinho. Não vai ficar a coisa mais linda do mundo aqui, né? Mas a gente só vai testar. Por cima daqui, ó, da onde eu já passei a sombra. Eu quero ver o que vai acontecer. Tipo assim, ele é transparente, então ele vai brilhar de acordo com a luz. Agora a gente espalha com o dedo. Ó, dá pra usar como iluminador também. Gente, olha a cor da minha boca. Tô chocada. Meu Deus, pigmentou muito. Que lindo. Se fosse um vermelhinho, assim, uma cor de boca natural, menos rosado, sabe? Eu achei que ia ficar maravilhoso. Inclusive, vou até ver se tem mais disso aqui lá. O ponto forte desse produtinho são os brilhos grandes, as partículas de glitter maiores, na verdade. Olha que fofo. Gente, parece que eu tô indo pro carnaval, né? Agora, com o nosso olho sem nada, eu vou passar esse aqui, que eu acho que é o tom mais neutro dos 3. Que me lembra um pouco a sombra da Estila, né? Que lindo! Eu gostei do aplicador, gente, que você pode usar como delineador ou como sombra. Muito bom pra você fazer aplicações bem precisas. Esse aqui, ele tem um fundo de cor bem clarinho também, viu? Achei que ele ia ficar mais puxado pro... É, se bem que não, né? Ele é bem pérola. Eu que confundi as coisas aqui. Ia falar marrom. E seguimos aqui com um olho de cada cor, né? Eu até tento, gente, mas enfim. Eu achei muito lindo esse verdinho aqui. Depois a gente vai usar ele como iluminador. Vou testar agora esse daqui, ó. É um blush. Vocês vão pirar. Eu dei uma roubada. Esse aqui não é exclusivamente da Shopee, mas é uma loja coreana que traz as coisas lá de fora. Vou deixar o arroba dela. É o KI Beauty. Vou deixar aqui na descrição. E ela tem produtos muito lindos. Olha essa embalagem, gente. Eu tô apaixonada. Ela é toda transparente. Parece de gelo, sabe? Eu amo embalagens transparentes. E ó, é uma menininha com o blush. Eu achei muito fofo, fala sério. E quando você abre, ó, o blush ele some da bochechinha dela. Ah não, o blush tá aqui, ó, num papelzinho.
Assim, os blushes de lá são muito pouco pigmentados, né? Porque elas são muito brancas e elas gostam de uma coisa, quanto mais natural, melhor. Apesar de ser bem clarinho, ó, você consegue construir uma cor linda. Ele já fica com esse aspecto esfumado, eu amo esse aspecto de blush já bem esfumadinho. E olha a cor da minha boca, né? Olha a cor da minha boca. Tá muito rosa, tô chocada. Ficou natural, né? Nossa, que cheiro bom. Cheirinho de pêssego. Mas assim, você tem que ter paciência pra ir construindo aqui o blush, tá? Pra quem é bem branca, eu acho que isso aqui vai ser legal. Não funciona em todos os tons de pele. Ele é muito clarinho. Mas preciso falar que a textura... Acabei de enfiar a unha, Deus. A textura dele é muito boa de esfumar. Muito, muito gostosa. Temos aqui um iluminador em formato de língua. É a coisa mais estranha que a gente já comprou da Shopee, que é o Flash Ribbon. Sério, essa embalagem aqui eu ainda não entendi qual que é. É bem estranha, né? Da marca GG Beer, qualquer coisa. Até a fonte, eles não fazem nem questão de trocar a fonte lá. Pega a Arial mesmo e deixa. Ah! Eu abri e já caiu tudo aqui. Gente, é uma língua isso aqui. Que é isso? Vamos, né? Usar como parece que é pra usar. Nossa, que funcional. Incrível. Não, é a coisa mais estranha do mundo, gente. Que é isso? Um cheiro estranho também. Será que é pra passar no olho? Vamos passar do jeito que tá mesmo? Bora ver. Fica mais brilhoso ainda. Eu acho que é assim, ó, que você faz cair o produto. Eu acho que isso aqui funciona, sabe aonde? No corpo. No rosto eu não acho funcional, não. Porque fica bem marcado. Pô, uma lingona aqui, nada a ver. A cor é bonita, né? Depois que a gente detona o produto. Mas eu gostei que ele fica meio furta-cor, ó, esse rosa bonito. Dá pra misturar com blush, mas assim, temos uns contras aqui. Vou mostrar minha bancada como ficou quando eu abri o produto. Ó, eu puxei a tampa, caiu tudo isso aqui. Um pouquinho na ponta do nariz, um pouquinho aqui, ó. Assim, gente, não é funcional, é um produto que faz meleca, eu não compraria e nem pediria pra vocês comprarem. Tipo, eu não compraria se fosse pra mim, sabe? Só pra testar mesmo. O que vocês acharam? Achei. Sim, a cor é linda, mas botem outra embalagem. Botem outra embalagem que o produto é bom. Olha, do que a gente testou aqui, eu vou indicar pra vocês dois produtos que eu gostei muito. Com certeza foi esse gloss mágico aqui, eu achei que ele deixou a boca, depois que você tira o gloss, fica um rosa, mas fica um rosa de boca saudável. Aí você some com uma manteiga de cacau ou um lip balm por cima e fica bem hidratado. Eu gostei bastante. Agora, a sombra da marca Xixi. Gente, eu achei linda, linda. É fofinha. Eu acho que é bem multifuncional. O produto entrega, sabe? Olha que coisa mais linda. E tem outras cores, né? Eu já tô querendo comprar outras cores pra testar. Eu não entreguei maquiagem, eu sei. Não entreguei beleza. Mas entreguei um teste real, bem de amigas. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até mais. Tchau!